falar, eu sei exatamente o que se passa na sua cabeça. A gente sempre pratica isso, né? Empatia. Eu sempre trato as pessoas da forma como eu gostaria que me tratassem. Mas é que eu tenho visto tanta gente mal educada por aí, sabe? Que está me tirando do sério. Olha isso, elevador. É sempre a mesma coisa. As pessoas não se cumprimentam. Outro dia desse, eu fui no trabalho de um amigo meu. E assim, esperando ali no corredor, passaram mais de 20 pessoas por mim e ninguém sequer me cumprimentou. Custa dar um bom dia? Dar um sorriso? Ou eu estou errado em achar que a humanidade realmente não tem mais jeito? O meu trabalho é com observação na bosta do comportamento humano. E eu tenho visto tanta merda acontecendo por aí que eu tô com vontade de sair do país. Mas só se eu ganhar na Mega Sena, né? Até porque viajar tá complicado. Olha o preço do dólar. Mas vamos falar de coisa boa? Vamos falar de amor, vamos falar de felicidade, vamos falar de fé. Não é preciso ter fé? Então vamos ser confiantes. A gente vai conseguir. Eu sou brasileiro, não desisto nunca.